Foi muito bonito da vossa parte, vocês estão todos parabéns. Assim como está também o professor Fernando e a professora Silvia, que fizeram aqui um bom trabalho convosco. Agradeçam também aos vossos pais por vos levar ao coro. Ao fim e ao cabo, tudo isto é para vocês. Vocês é que vão ser as futuras mulheres e homens da manhã e vão ter profissões muito importantes. É que estamos a construir um futuro onde vocês são parte desse futuro.